Despedem de TV Azteca o presunto culpable que difundiu o PEC de la candidatura de deportes Paty Lopes de Lacerda. Foto especial, estes últimos dias nos hemos enterado de que algo nos candidatores de TV Azteca têm sido vítimas de hackers que eles têm filtrado fotos e vídeos em redes sociais. Há duas semanas é o comentarista Luiz Roberto Alves Zague, esposa de la periodista Paola Rojas, isto foi ao ouro de huracan ao viralizar-se em redes sociais um vídeo íntimo e o que aparece mostrando seu membro. Há uma semana sua companheira, Paty Lopes de Lacerda, deu programa, Los Protagonistas, incendiou as redes ao difundir fotos e vídeos íntimos de ela. De acordo a TV Notas, indicou em uma de suas publicações que uma persona cercana à TV Azteca lhe disse que todo está hackeado. Asimismo, TV Notas assegurou que sua fuente indicou que todo está complicado por las filtrações de vídeos íntimos. Pero debido a la gravedad del problema e y la falta de respeto a la candidatura el ser ventilada su vida privada, directivos de TV Azteca pusieron a un equipo digital, especialmente para pagar el material de internet e com. Elo iniciaram na investigação pois, segundo uma fuente cercana é o presunto culpable de difundir dicho material foi um candidator do mesmo programa em que la bela candidatora trabalhou, ex ni mais ni menos que Omar Zeron. Omar Zeron es otro de los reporteros que están realizando la cobertura del Mundial Rusia 2018 en dicho país por parte de TV Azteca. Oh,